Affirmative. Siga em frente. Siga em frente. Fique à direita. Fique à direita. Depois, saia à direita. Atenção, saia à direita. Fique à direita. Vire à direita. Vire à direita.
Fique à direita. Depois, saia à direita. Atenção, saia à direita. Fique à esquerda. Siga em frente.
Vista esquerda. À direita. Depois, sai à direita. Atenção, sai à direita. Fica à esquerda. Fica à direita. Depois, sai à direita. Atenção, sai à direita. Thank you.
Fique à direita. Vire à direita. Vire à direita. Fique à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Fique à direita.
você chegou ao seu destino.